Saudações para vocês, meus amigos aqui da Áustria, de Viena. Creio que não é necessário maiores apresentações, porque as que foram feitas são suficientes. Ich glaube, ich brauche mich mehr mich vorstellen, weil es gesagt worden ist, es reicht, es ist genug von mir zu sagen. Agradeço muito pela acolhida calorosa nesse dia frio. Ich bedanke mich sehr, dass ich sehr wärmliche Aufnahme hier in dieses Haus, in so eine kalte Wetter draußen. Vou falar um pouco sobre o sentido da vida a partir do pensamento do vienense Viktor Frankl. Ich werde ein bisschen auf die Gründe des Lebens, Sinn des Lebens, basiert auf der Wiener Viktor Frankl. Creio que esse tema é muito necessário porque o contexto atual do nosso mundo é marcado pela falta de objetivos na vida. Ich finde, dass dieses Thema sehr wichtig ist in diesem Momento und in unserer heutigen Zeit, weil momentan passiert sehr das Leben ohne Sinn, ohne Ziele. Muitas pessoas hoje em dia, atualmente, vivem de forma desorientada ou sentindo um vazio existencial. Viele Menschen leben im Moment ohne Ziele in ihrem Leben und spüren in ihre Innere eine Leere, ohne Ziel. E Viktor Frankl, médico e psiquiatra austríaco, nascido e falecido aqui em Viena. Viktor Frankl war ein Arzt und Psiquiatra. Österreichischer Psychologe, geboren und verstorben in Wien, Österreich, in Wien. Ele viveu de 1905 a 1997. Lebt von 1905 bis 1997. E ele nomeou essa situação de falta de objetivo, ele nomeou de vácuo existencial. Nimmt diese existenzielle Leere im Leben so wie ein Vakuum in sich. E para ele, o vácuo existencial só pode ser resolvido a partir do sentido de encontrar um sentido para a vida. Und für ihn, diese existenzielle Vakuum, dieses Leere, kann nur gefüllt werden, wenn man einen Sinn findet im Leben. Esse sentido para a vida seria uma razão ou um objetivo para viver. Dieser Sinn fürs Leben wäre ein Grund zu leben. E ele focaliza aquilo que há de bom e de saudável nos seus pacientes. Und bestätigt das, was gut und positiv in die Patienten. Ele acredita que quando aumentamos, ampliamos o que há de bom, as coisas que não são muito boas diminuem. Lehrt, dass wenn wir vermehrt über das Positive und Gute zu sprechen und zu äußern, das Negative mindert sich. E para ele, o terapeuta não dá o sentido da existência dos pacientes, mas os ajuda a encontrá-lo. Für ihn, der Therapeut kann nicht den Patienten Sinn des Lebens geben, aber können ihn unterstützen dabei. Ele parte do princípio de que o ser humano é constituído de 3 dimensões principais. Geht davon aus, dass die menschliche Wesen aus dimensões. Von 3 Dimensionen besteht. Que são o corpo, a psique e o espírito. Das ist der Körper, die psychische und der Geist. A parte saudável do ser humano é sempre a dimensão espiritual, a parte espiritual. Die Gesundheit des Menschen ist immer die geistige. Somente o corpo e a psique ficam enfermos.
Nur den psychisches und den Körper wird krank. O espírito é, além de ser a dimensão saudável, a dimensão do livre-arbítrio e da responsabilidade. Die Geist ist sowohl verantwortlich für Ursache und Wirkung, a parte do corpo é saudável e... somente o espírito é a parte saudável, o corpo e a psique é que adoecem. Nur der Geist ist der gesunde Teil von diesen drei Fokus. Nur der Körper und der Psyche wird krank. Porque o espírito é saudável porque nele está o livre-arbítrio e a responsabilidade. Der Geist ist gesunder, weil an ihm besteht die Verantwortung und Freiwillig. Porque não há um determinismo completo ou total para o espírito, somente para o corpo e a psique. Es gibt nicht festgelegt für das Geist. Der Geist kann sich immer weiterentwickeln. Für den Körper und Psyche, ja. O espírito sempre poderá escolher. Der Geist kann sich immer wählen. Victor Frankl esteve preso num campo de concentração. Wie wir wissen, Viktor Frankl war verhaftet in eine Konzentrationslager. Porque ele era judeu. Weil Juden war. E o corpo e a psique sentiam muito as dificuldades pelas quais ele passava. Sein Körper und seine Psyche leidet sehr darunter. Mas o espírito continuava saudável. Aber sein Geist war gesund. Porque cada dia ele poderia escolher com que atitude viveria aquele dia, aqueles minutos e segundos. Weil jeden Tag konnte wählen, wie lebt und wie weitergehen konnte in seinem Leben. Então apenas o corpo e a mente poderiam estar presos, jamais o espírito. Und nur den Körper und den Psyche war verhaftet, sein Geist nicht. O livre-arbítrio é constitutivo do ser humano, ele não há como não ser livre. Die freie Entscheidung ist was in einem Menschenwesen besteht. Das kann man nicht davon weglaufen. Nós sempre poderemos escolher com que atitude nós vamos viver as experiências. Wir können immer wählen, welche Erfahrung können wir unsere Erfahrung im Leben bestreben. Não é possível que não possamos escolher a forma com que enfrentaremos o sofrimento ou a morte. Es ist nicht möglich, escolher, não é possível escolher. Deixar de escolher. Es ist nicht möglich, dass wir nicht wählen können, wie wir zwischen Leben und Tod, a vida e a morte. Deixa eu te explicar. Vou citar um exemplo. Diga que eu vou citar um exemplo. Uma pessoa inocente pode ser condenada à morte. Eine unschuldige Mensch könnte zum Tod verurteilt werden. O corpo dela pode ficar preso durante vários dias esperando o momento da execução. Der Körper dieses Menschen konnte vielen Tage warten, bis diese Tat zu Ende gebracht wird. A parte da psique pode ficar bastante deprimido, frustrado ou decepcionado com essa situação. Seine Psyche kann sehr traurig und deprimiert werden wegen dieser Situation. Mas a dimensão espiritual pode escolher como vai enfrentar o momento da morte. Aber in seine geistige Wesen kann seine Dimension erweitern. Ela pode escolher morrer revoltada e bastante frustrada, ou escolher morrer com um sentido para a vida. Sie kann wählen mit Hass und Groll zu sterben oder sich befreien, trotzdem dieser Situation. Várias pessoas já passaram por isso, inclusive Jesus.
Viele Menschen haben schon diesen Weg, so eine Situation gehabt und auch so wie Jesus, genauso wie Jesus. Ao lado de Jesus haviam dois outros crucificados. Neben Jesus waren zwei andere Menschen, die verkreuzt wurden. Eles não tinham liberdade para sair da cruz. Sie haben nicht die Freiheit, aus dieser Kreuzung zu laufen oder wegzugehen. Não tinham liberdade para não sofrer o que sofreram. Sie waren nicht frei, um nicht zu leiden. E estavam bastante frustrados com a situação. Dabei waren sie selbstverständlich traurig und frustriert. Mas ao falar com Jesus, cada um deles teve uma atitude diferente em relação à morte. Aber in diesem Moment, als sie mit Jesus sprach, haben sie jeder eine andere Sicht von diesem Ereignis. Um deles ficou bastante revoltado com toda a situação e com o fato de Jesus não libertá-los da morte. Eine von denen war sehr unzufrieden, weil er glaubt, Jesus konnte ihnen befreien aus dieser Situation. Mas o outro preferiu morrer em harmonia, aceitando com tranquilidade que havia uma vida após a morte. Aber der Zweite hat sich mit den Worten Jesus Frieden sich gefunden und hat eine Freude zu hören, dass das Leben weitergeht. Isso porque o espírito é sempre livre. Das, wer der Geist immer frei ist. Quem estava preso era o corpo ou até mesmo talvez a mente. Verhaftet war nur den Körper und vielleicht auch den Gedanken. Mas a dimensão livre escolheu com que atitude morrer. Aber diese befreiende Dimension, diese Dimension von Befreiung hat gewählt, wie man stirbt. Então, Viktor Frankl sempre convidava as pessoas para exercerem essa liberdade, escolherem como enfrentar a vida. Und so hat Viktor Frankl immer die Menschen eingeladen, um dieses Befreien in sich auszuüben. Ele disse que quando as pessoas tinham um objetivo no campo de concentração, elas não se jogavam na cerca elétrica. Der sagt, wenn die Menschen in den Konzentrationslagern ein Ziel hatten, haben sich nicht sich zum Tod freigegeben. Es gab so einen Zaun und die Menschen, die wussten schon, dass sie sterben werden, haben sich freiwillig in diese Zaun geworfen. Aber diejenigen, die ein Ziel hatten in ihrem Leben, haben dieses Zaun nicht aufgegeben. Cada recebia um pedaço de pão por dia e podia escolher se comia o seu próprio pedaço de pão ou se cedia a outro que estava enfermo. Jeder bekam ein Stück Brot am Tag und konnte wählen, ob er dieses Stück Brot teilt mit seinen Kameraden oder nicht. Porque todos podem escolher com que atitudes viver cada momento da existência. Weil jeder kann wählen, wie jeder Moment unseres Lebens, cada momento da vida, qualquer momento da vida. Jeder von uns kann wählen, wie unser Leben eben stattfindet. Então, as pessoas que têm um vazio existencial é porque elas desconhecem a dimensão da liberdade. Also Menschen, die fühlen in sich diese Leere, weil sie kennen nicht die Dimension des Lebens. As pessoas que descobrem que o espírito é sempre livre, elas acabam encontrando um motivo para viver. Die Menschen, die erfahren und Erkenntnis nehmen, dass der Geist frei ist, sie finden ein Ziel fürs Leben. Pessoas enfermos em estado terminal, condenados à morte ou pessoas enlutadas podem escolher como viver essas experiências. Menschen, die wissen, die bald sterben werden, oder Menschen, die Verwandten, geliebte Menschen verloren haben durch den Tod, wenn sie ein Ziel für ihr Leben haben, sind sie zufrieden, sind sie glücklich. Então, o campo de concentração foi
Foi um momento de testar a sua teoria. So, die Konzentrationslager war ein Riesenfeld, um seine Theorie auszutesten. De que a pessoa, quando encontra um sentido na vida, ela enfrenta bem todas as situações. Dass, wenn die Menschen ein Ziel im Leben finden, sie überwinden jede schwierige Situation. O objetivo da vida de Viktor Frankl era ajudar as pessoas a encontrarem um objetivo na vida. Das war seine Aufgabe, die Menschen zu zeigen, dass sie ein Ziel, ein Ziel haben im Leben. Então, as pessoas que pretendiam o suicídio ou eles sentiam a grande vazio existencial eram orientadas a buscar um sentido para a vida. Also Menschen dann, die Gedanken haben, mit in Selbstmord begangen oder so, waren von ihm geraten, ein Ziel im Leben zu finden. Porque a dimensão espiritual será sempre livre. Wer diese Dimension immer frei, mit Befreiung zu tun hat. As pessoas podem escolher o tempo todo com que atitude enfrentam os momentos da vida. Man kann jeden Moment wählen, wie ich die Probleme überwinden kann. Muito obrigada. Vielen Dank.